Posição a 1000 a 300 aqui. Aqui tem um arranco, um arco de fogo. E aí, Cassinho, beleza? Tem medo de fogo? Não tem? Vamos lá então, galera. Vamos até 3. Contando até 3, vamos! É 1, é 2, é 3. Pista liberada, Cassinho. Já se vai dar uma funcionada. Vamos fazer o seguinte, na palma da mão pra todo mundo ajudar a gente, DJ, vamos lá. Solta o som pra todo mundo bater na palma da mão, vamos lá.